Toguro dos bares, Toguro! Passa um barulho, passa um barulho, passa um barulho, ele merece! Toguro, qual a chance de você sacar a peita agora, revoltado, e deixar todo mundo aí? Qual a chance? Caralho, maluco. Se você sacar primeiro, é nós, pai. Não, não, não. Eu não. Bora. Eu tô de boa. Se você sacar, eu saco a capeta, pai. Então vamos com a gente de camiseta. Gente, queria deixar com vocês, o Toguro, esse cara, como eu falei, é um referencial absurdo nas mídias sociais. Tem algumas palavras pra falar, pra mostrar pra vocês, né? Que também veio de baixo, veio de quebrada, conquistou o espaço dele. E hoje tá aí, ó, tá rico, brilhando, famoso. E vai falar pra vocês sobre a vida dele um pouco. É isso aí, rapaziada. Queria agradecer a todo mundo que tá junto aí. Queria agradecer também a galera da Growth. Vamos bater palma aí, então, nessa porra aqui. Quebrada venceu, pai. A ideia é essa. Mas eu queria agradecer todo mundo aí que separou o domingo pra estar junto com a gente. Oportunidade única aí de estar perto de vocês. E de poder falar ao vivo com vocês aí. Né? Muitas vezes você vê a gente falando, mas é só no vídeo, no WhatsApp, no Instagram, né? E queria agradecer também a galera da Growth, né? Os caras tão, mano, ideologia diferenciada, é cabeça igual a nós. Tamo junto aí, né? Queria iniciar a fala, né? Quem comprou um caderninho aí por causa de um vídeo, mano? Alguém comprou o caderno aí? Não comprou, pai? Pô, tamo junto aí. Eu queria falar um pouquinho da minha vida, né? Como é que eu cheguei onde eu tô aqui hoje, né? Como é que foi minha trajetória? Nem sempre eu fui o Toguro de hoje, né? Comecei minha vida igual vocês aí, pô. Olhando os outros, olhando os caras passando e falando, mano, um dia eu vou ser. Um dia eu vou conseguir, né? E quem de vocês tem esse mesmo pensamento aí? Levanta a mão. Porra, achei poucos, hein, pô. Quem realmente quer vencer? Levanta a mão aí. Legal, agora eu queria deixar uma pergunta pra vocês, se vocês pra vocês responderem em casa, né? O que vocês estão fazendo de diferente? Porque você percebeu que o seu colega do lado tem a mesma vontade de você, né? Como você vai vencer ele no mercado de trabalho? Qual o seu diferencial? Porque o cara, mano, o cara sai de casa querendo dar o melhor, ser o melhor, né? O que você tá fazendo pra ser melhor que o cara, velho? Quero que você responda isso na sua casa, agora, né? E eu trouxe meu caderninho, né, mano? Caderninho humilde aqui, onde eu coloco minhas ideias. E eu vou dar um exemplo, né? Quando eu estudava, ensino médio, e tinha um professor de português que ele sempre tentava me motivar, sabe, mano? Igual eu tô tentando motivar vocês aqui. Muitos de vocês vão entender a minha fala como, pô, o Toguro tá falando alemão, tá falando grego. Pô, esse cara aí não me agrega em nada. Era o mesmo pensamento que eu tinha quando o professor de português ficava falando, Toguro, o que você quer ser da vida? E aí eu, ah, mano, tá bom aqui, tô batendo minha figurinha, sou o rei da figurinha, tava bom. Tava contente do que eu tinha, né? Com quem eu era. Só que eu era um lixo, mano. Um bosta, sei lá. Mas eu me contentava em ser aquilo. E o meu professor tentava mudar. Era um ano. Eu lembro que era a época de prestar vestibular. E o professor tentava me motivar. Pô, Toguro, você pode. Faz sua redação, né? E o cara tava, pra mim, ele tava falando grego, né? Eu só vim entender a linguagem dele quando eu fui pro mercado de trabalho. Quando eu fui prestar o vestibular, eu tomei pau. Eu falei, caralho, mano. O professor tava falando o ano todo e eu não absorvi a ideia, velho. Então, galera, muitas vezes eu posso falar 1000 quilos de motivação aqui. Se você não estiver preparado para receber elas, eu vou estar falando grego para vocês, né? Então a mensagem é para quem quer vencer, né? Quem quer vencer aí? Saí de casa, pai, com vontade de vencer, pô. E na minha vida, né? Quem acompanha sabe que eu comecei a trajetória com meu pai, né? Meu pai me motivou até um determinado tempo da minha vida. E igual eu quero motivar vocês até um determinado tempo, né? Depois eu quero que vocês se motivem em outras e outras pessoas, né? Trabalhei com meu pai 10 anos, desde os 15 eu tava com ele, né? E sempre trabalhei igual um, como é que eu posso dizer, um trabalho normal. Ia trabalhar com aquela, não tinha muita vontade, no finalzinho da fase, né? Que era o trâmite de ou eu largo ou eu não largo o trabalho para viver do YouTube. Eu tinha que estar lá 8 horas, eu chegava às 10. Meu pai já me olhava com aquela cara de deboche. Cara, eu não consigo expressar o sentimento que eu sentia quando meu pai me olhava com aquela cara de, mano, que filho merda que eu tenho, velho. Que lixo humano.
E me dói, mano. Até hoje, se eu relembrar a afeição que ele olhava pra mim, né? Porra, meu filho nunca vai ser, nunca terá. E eu me contentei com aquilo, sabe, mano? Porra, você é um lixo, né? Você é um cara que nunca vai vencer, um cara que sempre vai depender dele. Só que um dia eu descobri o YouTube, né? Descobri que eu tinha uma facilidade, eu gostava de pegar a câmera e gravar. E foi indo, até que eu falei, pai, não dá mais pra trabalhar com você e eu vou viver de vídeo. Ele olhou pra mim, porra, chega a me arrepiar. Quer você? Você pode ir, mas você vai voltar. Vai voltar aqui pro meu pé. Tipo assim, né? Resumindo. E isso eu engoli por uma semana. Falei, caralho, não tenho potencial pra largar ainda, né? Não tenho chance, né? Não tenho chance. Até que eu tomei a atitude. E... tô me emocionado, porra! Nós, pô! O cara tá falando pra falar mais alto, mas eu tô emocionado, pô. É minha história. Pô. Mais de 1 milhão nessa porra. É isso aí, galera. Mas o que eu ia falar agora, né? Hoje, né, eu voltei lá pra falar com meu pai, mas hoje eu sou o Toguro de hoje, com 1 milhão de seguidores a mais. Mas não é seguidor que muda, né? É a cabeça. Eu quero que vocês saiam daqui hoje com cabeça de vencedor, né? Essa é a meta. Eu vou falar um pouquinho das estratégias que eu utilizei pra chegar onde eu tô hoje, né? Eu sou um cara que... eu gosto de ser diferente. Eu vou citar um exemplo de carros. Vou falar carro porque todo mundo conhece, né? Quais as cores que mais tem hoje? Cinza, prata, preto, né? Isso é o mercado de trabalho. Todo mundo tá indo pro preto e pro prata. Olha a concorrência. Porra, mano, eu fui pro rosa. Quem gosta de rosa aí? E aí? Poucas pessoas gostam de rosa, é o nosso tênis rosa. Mas nós é diferente. Mercado de concorrência é menor. Essa é a ideia, galera. Foi o que eu utilizei de diferencial, né? Ser diferente, né? Fazer o que eu gosto sem ter medo de repercussão. Muitas pessoas gostam de fazer o que eu gosto de fazer, mas os caras têm medo de se expressar. Eu não, mano. Mas é quebrada. Também utilizei uma forma de chegar onde eu tô hoje, né? Foi dar valor às minhas 3 redes sociais, né? A galera hoje dá muito valor a uma rede social só, né? Eu dou valor ao... quem usa o Facebook aí? Quem curte nossos vídeos lá? Valoriza meu Facebook, mano. Facebook é uma rede social onde eu saco a câmera e expresso quem realmente sou, sem medo de errar, sem medo de falhar, né? O Instagram já é uma rede social para status. Tô lá na França, pô, tamo aqui tirando onda, né? Muitas vezes é uma rede mentirosa, onde o cara tá devendo, mas tá lá na França. O cara tá chorando pela ex, mas tá na balada, né? E tem o YouTube, que é uma rede social onde a gente edita os vídeos, é uma parada mais editada. E tem o Facebook, que eu valorizo pra caramba. Então o sucesso que eu utilizei foi dar valor às 3 redes sociais, né? Sem tirar pé de nenhuma e trabalhar todas com o mesmo peso, né? E eu mesclei os públicos, né? Você vê que hoje eu tenho uma Hornet, tenho uma XJ, pego o público de moto, tenho um Gol Turbo, tenho o Gol Retido aí, o Gol Turbo, empurrando as Hornet. Vou no funk, né? Vou pra rave, entro na favela, vou em Jurerê, né? Vou pro game também, quero montar um time de Free Fire. E tem que ser diferente, galera. Você fazer as mesmas coisas que todo mundo tá fazendo e querer ser o diferencial, querer ganhar uma a mais, tá errado. Então eu sempre soube, pra eu chegar onde eu queria chegar, eu tinha que fazer algo diferente, né? Então eu tentei inovar e tamo aí. E eu não tô contente com o que eu tô hoje, eu tenho que inovar mais. Não é porque eu tô tentando motivar vocês que eu não, eu tenho que ter motivação dentro de mim, né? Eu quero explodir, quero 10 milhões, 50 milhões, 100 milhões, né? Lembrando que número é só número. E eu queria falar 5 dicas aí pra vocês que vieram com o intuito de absorver alguma informação de motivação, alguma informação pra se dar bem na vida, né? Uma delas é, quem aí não tem grupo no WhatsApp? Fala pra mim. Caraca, todo mundo tem, pai. Você não tem? Ela não tem? Duvido. Porra, mano, você é de Deus, hein? Tem também não, pai? Mas você viu meu vídeo falando, né? Essa é a ideia.
O que eu quero dizer, galera, o grupo no WhatsApp é interessante quando é o grupo da família, tem que ter um grupozinho da família. Eu só tenho grupo... Eu nem família eu tenho, velho. Então não tenho grupo da família, eu tenho grupo só do patrocinador. E é isso, galera. Eu vejo meus colegas, né, grupo do WhatsApp é o quê? Putaria, é balada, é rave. Você já acorda querendo ir pra balada na sexta-feira. Seu amigo lá já, tipo, oh, vamos sair, vamos pra balada. Eu duvido aí, galera. Quem tem algum grupo de evolução, de marketing aí? Tem mesmo, pai? Academia? Tem evolução na academia? Você vê, ó, de todo mundo, 3 pessoas subiram, né? Então, nos grupos no WhatsApp, só rela coisa reada, né? Só rela coisa que não te agrega em nada. Então, a primeira dica que eu dou pra vocês, galera, é tentar eliminar esses grupos no WhatsApp aí, né? Consome um tempo que você poderia estar fazendo outra coisa, né? Outra dica que eu dou pra vocês é vocês aprenderem em qualquer lugar, em qualquer pessoa, né? Você não menosprezar a pessoa porque ela tá fardada de padeiro, ou porque ele tá fardado de, sei lá, de terno. Todas as pessoas têm algo a agregar. E nós sempre temos algo a aprender, né? Seja aprender um palavreado diferente, seja aprender uma ideologia diferente, uma religião, um progresso. Todo mundo tem a aprender. Muita gente me julga. Pô, Toguro, você vai pra balada. Pô, Toguro, você vai... você viaja muito. Mas eu tô aprendendo, cara. Eu tô aprendendo aqui, ó. Eu tô olhando pra vocês, me imaginando, pô, a reação da galera me vendo. Então, na onde eu estiver, eu tô aprendendo. É isso que eu quero falar pra vocês. Na onde vocês estiverem, vocês têm que já ir com o pensamento. Pô, eu vou no show de rock? Pô, eu odeio show de rock. Mas vamos lá, vamos ver a tendência. Vamos ver o tênis que os caras usam. Camisa, terno. Mó brisa, né? Mas é uma ideia que pode ser o diferencial. Igual eu falei no começo. O que você tá fazendo de diferente? É uma coisa simples que pode ser o diferencial na entrevista de emprego ou até mesmo no... pra bugar tudo, né? Tem amigos que te agregam, né? É difícil, né, você controlar quem é seu amigo e quem não é. Mas tenta absorver o máximo, né? Daquele amigo que às vezes ganha mais que você, às vezes ele cursa uma faculdade que você não cursa. Tenta, não digo sugar dele, mas aprender com ele, tá junto com ele e tá perto de pessoas com o mesmo objetivo que você, né? Se você... A tendência humana é o quê? Ser lixo, mano. Nós somos pecadores, né? Nós somos, pô, acordamos, ah, não vou trabalhar hoje. Se você tiver um amigo, 5 amigos, ah, não vou trabalhar hoje, você vai tender a ser pior, né? Ser um mediano. Agora, se você tem amigos que todos os dias acordam, vamos, Toguro, vamos vencer, vamos montar uma empresa, eu quero ser diferente, eu quero quebrar tudo, eu quero ficar shapeado, eu quero ter 1 milhão, eu quero ter uma Hornet. Sei lá, o sonho individual, né? Então, tenha amizades que te agregam, que te levam para outro patamar, né? Que alguém trouxe alguém aqui no Growth Day e falou, ô, vamos lá, vamos... Algum amigo incentivou o outro aí? Vamos lá, vamos, hoje vai ser diferente aí, ó. Então é mais ou menos isso, galera. Pode ter certeza que a rapaziada que tá do seu lado hoje é alguém pra valorizar, né? Porque hoje é em pleno domingo, você poderia estar no bar aí fazendo qualquer coisa, mas tá aí, vendo o videozão nosso aí. Lembrando que eu posso estar falando grego pra vocês, né? Igual meu professor falava, mas se você tá com o intuito de bugar, de realmente acontecer... Eu acho que é uma ideologia da hora essas 5 dicas que eu vou dar pra vocês aí. Aprender com o YouTube, hein? Uma dica que eu aprendi recentemente também, que você pode aprender com o YouTube. Você deslogar da sua conta e navegar sem sua conta e ver na onde o YouTube vai te levar. Você vai lá, desloga e loga como anônimo. E fica vendo lá 10 minutos até onde o YouTube vai te levar. Pode ser uma tendência, uma ideia, algo novo, algo que você possa agregar. O YouTube hoje, cara, é uma ferramenta onde você consegue aprender tudo na vida. Eu não sabia cozinhar, velho. Minha mãe na cama, ela falava, vou lá ver como fazer tal coisa. Tem tudo lá. Então, o YouTube é uma ferramenta que pode te agregar muito, né? Não precisa só ficar vendo nós, não. Eu também vejo outras coisas, né, que me agregam. Então, o YouTube é uma ferramenta legal e essa dica eu aprendi recentemente e tô passando para vocês. Entrem com a barra anônimo lá e vê até onde o YouTube te leva. Faça isso 10 minutos da sua vida, todo dia, né? Algo novo. Obviamente que essas dicas aqui é para quem realmente quer ser diferente, ter um diferencial, né? E a última dica é... invista em você. Invista tempo em você. Estude, trabalhe, faça curso, aprenda. Invista em você. Compre o caderninho, o conselho do caderninho, ó. R$1,99 eu paguei, ó. Todas as ideias, tudo que eu vejo na rua, um estilo de camisa diferente,
uma fala, um palavreado, uma palavra que eu não sei, uma gíria, uma ideia, um carro diferente, uma tendência. Eu aprendo, coloco tudo aqui, ó. Eu tô falando com a pessoa, tô olhando todos os gestos da pessoa. Eu fui no YouTube Brasil, fui pra analisar todo mundo, velho. Os youtubers maiores que eu, falei, mano, o que esse cara tem pra agregar? Muitas vezes não tem nada a agregar, mas eu tô lá, tô aprendendo. O cara vai no banheiro, eu vou atrás dele, caderninho assim, ó. O cara vai ali e falou, mano, esse cara tem que me afinar alguma coisa, o cara tem 10 milhões, pô. Vou lá. E muitas vezes, pô, não agrega. Mas às vezes é uma ideia, galera. É uma ideia pra mudar de vida. Eu tô aqui por causa da minha ideia. Hoje eu sou o Toguro, sou vlogger no YouTube, tenho 1 milhão de seguidor. Tudo isso graças a vocês aí. Obrigado, hein, galera. Porra. Satisfação aí estar junto com vocês. É imensa. Quer perguntar algo, pai? Levantou a mão aí. Mas a merda, né? Tem uma dica aí, né, mano? Muitas vezes a gente valoriza, né, o papel, a moeda. E às vezes o que a gente mais precisa ter é o amor, mano. Foda, né? Às vezes a gente luta, mata. Estamos aqui falando palestra pra ganhar dinheiro, pra ficar famoso, sendo que nosso maior tudo é a pessoa que tá ao nosso lado, nossa mãe, nosso irmão, nosso filho. Então valoriza, galera, quem tá junto com você, né? Porque na hora que o fumo comer, são poucos que vão estar lá pra te proteger realmente. Eu queria deixar um espaço aí pra responder algumas perguntas aí que às vezes pode agregar alguém ou alguma pessoa, né? Não sei quanto tempo eu tenho aí. Tem tempo aí, pai? Eu tenho tempo? Tem alguma coisa aí? 2 minutos. 2 minutos? Ah, só queria agradecer todo mundo realmente. Vamos bugar. E aí, Marcão, eu vou responder uma pergunta aí. Alguém tem uma camisa aí? Porra, essa pergunta é difícil, hein? Se eu vou botar o shape, mano? Você me deixou constrangido, hein, velho? Mas é uma pergunta interessante, né, velho? Muita gente me pergunta shape. Competir quando? Eu falo, você pode, todo mundo pode, né? Mas é difícil pra manter o shape, velho. Principalmente na minha rotina, né? Eu sou um cara que semana que vem vou estar em Santos. Não, essa semana eu vou ter evento, 3 dias de evento, feira, em Santos. Mas tudo isso é desculpa, né, pai? Se a gente realmente quiser, a gente... Fala, pai. Você me deixou constrangido, pai. Porra de shape, mano. Fala, pai. Meu maior sonho hoje, fora rever minha mãe, cara, é profissional, emocional. Meu maior sonho hoje é construir uma família, ter um meu filho e ser tudo o que meu pai não foi pra mim, pai. É isso aí, galera. I'm on my mission, oh yeah. New rappers, we the new rappers.